A guerra entre os Autobots e os Decepticons se agrava, enquanto eles lutam para recuperar os valiosos Minicons. O lado vencedor será aquele que recolher mais Minicons. E se os Decepticons forem vitoriosos, então Megatron e seus Minicons corrompidos controlarão o universo. A única chance da Terra para um cosmo pacífico é Optimus Prime e os Autobots destruírem os seus inimigos. Agora, preparem-se para uma nova batalha. Transformers, tumulto. Grande, onde todo dia tem um engarrafamento ou um Decepticon causando problemas. E foi exatamente isso que houve na nossa cidade, na Via Expressa da Montanha. Esperem até ver o que aconteceu. Starsaber é invencível. Ainda não acabou, Scavenger! Impressionante! Muito maneiro! E aposto que vocês não perceberam que essa espada é a mais poderosa do universo. Então isso torna o Hotshot o Transformer mais poderoso do universo, né? Isso eu não sei. Claro que torna, Carlos. Você tem toda a razão, Billy. Se eu continuar trabalhando assim, serei o número um. Hotshot, temos que trabalhar. Vamos logo. Tá. Principalmente agora que o Scavenger se uniu aos Decepticons, lembra? Mas não se preocupe. Eu ajusto as contas com ele. Possuir o Starsaber só adianta se você conseguir maximizar o poder total dele. Quer largar do meu pé, Alerta Vermelho? Eu tenho tudo sob controle. A gente ficou vendo ele treinar e ele está bem afiado. E não esqueça que estamos aqui pra ajudar, tá bom? Inclusive eu. E não esquece de mim. Caramba, que legal, gente. É muito bom saber que vocês me dão cobertura. Mas eu tenho contas a acertar com o Scavenger. A gente sabia que não adiantava oferecer ajuda ao Hotshot. Somos apenas uns garotos e ele é um dos maiores guerreiros do universo. Acho que o que vale é a intenção. Alexis, coordenadas, rápido! Está vindo do setor 29365! Os sinais vêm do túnel da Via Expressa! O quê? Parece que vamos ter ação, Autobots! Minicom, lá vamos nós! Meu reforço está pronto? É isso aí, gente! Eles estão pensando que vão! Prometemos ao Hotshot que vamos ajudá-lo na luta! E promessa é promessa! Mas vocês vão atrapalhar! Qual é? Ele precisa da gente! Eles vão me dar apoio moral. Eu acho que a garota tem razão. O que você acha, Alerta Vermelho? Tudo bem, eles podem ir. Mas Hotshot, a responsabilidade é sua, entendeu? Sim, senhor. Vamos lá. Demais! Estou com um mau pressentimento. Mas essa é a missão mais inútil que eu já recebi. Montar guarda num túnel deserto. Para de reclamar. Espera aí. Está sentindo, Autobots? Acho bom estar certo. Ciclonos, prepare-se. Nós temos visitantes. E aí vem eles. Sabe o que fazer, Ciclonos? Quer relaxar, Demolisha? Sorte nosso, o Scavenger está aqui para fazer a escavação. Não acha, Starscream? Do contrário, você é que estaria lá sujando as mãos. Mas eu jamais iria mexer na Terra assim. Se eu soubesse que seria o único a trabalhar aqui, jamais teria saído de Cyberdom. Mas pense na recompensa que lhe espera, Scavenger. O seu próprio Minicom pessoal. Megatron, mais notícias. Os Autobots estão se aproximando. E rápido. Segurem eles! Agora eu posso resolver um assunto inacabado. Não,
Continue cavando, Scavenger. Não podemos deixar nada atrapalhar a nossa missão. Transformar! Isso vai deixar os otários e os Autobots ocupados por um tempo. Problemas à frente, senhor. Olha, é o Ciclones. Quer dizer que estamos próximos. E quer dizer também que os Decepticons ainda não acharam o Minicom. Quem diria? O engarrafamento. Não se preocupe, Optimus. Eu tenho uma ideia. Joe, conexão de força! Mantenha a guarda, Hotshot. Não se preocupe comigo. Eu sei cuidar de mim. Eu estava te esperando, Hotshot. Billy, Fred, desculpe, mas parece que as coisas podem ficar perigosas. Acho que é melhor vocês aguardarem aqui. Ah, puxa vida!